Ligeiro na pegada de novo, viu, galera? Terceiro do dia. Cuida. Irmão Ícaro, Juninho, Ezamor, Edinho, Samuel, Dejavan, Flavinho. Carlinho, irmão Flavinho. Carlos Luiz. Isso é pro crítico, viu, Carlos Luiz? Isso é pra você, viu, Carlos Luiz? Você que é o crítico do grupo. Tá valendo, ligeirinho, viu? Terceiro do dia. 24 de 12 de 2023. Show. Valeu, galera.